Quem foi preso aí? Não, foi tu não? Até o momento tô sabendo. Mas é outro cara. Operação Leva Jato. Leva. Acho que foi preso, vai preso. Será que o cara que já abastece não chega devagarinho pros caras lá e diz assim? Vai ser preso. Gabriel, tu vai ser preso, certeza. Ninguém queira voltar nele. Rapaz, tem que ficar todo mundo. Essa câmera que ela é lenta. Aí os caras vai, para dar a volta, os caras me arrastam com o fuzil, bora, tudo para as fotos. Agora quando, Gabriel? Eu não sei o que é. Autorizado para o ataque,